Fala pessoal, meu nome é Alexandre Crassus, que eu quero convidar vocês para uma nova série chamada Loucos por Ferrugem. Então, nessa série, a gente vai resgatar coisas assim, bem antigas, e vamos trazer a vida, vamos trazer a sua vitalidade. Então, eu quero inaugurar essa série com essa peça icônica aqui, que é uma Singer 29K58. Foi buscada, resgatada lá na cidade de Vinhedo, em São Paulo. Então, eu comprei da mão da filha do senhor Oswaldo e ela permitiu que eu falasse a respeito desse sapateiro que é chamado aquele sapateiro de mão cheia, que hoje em dia é produto raro, é escasso. Eu vou falar para vocês um breve relato da história do senhor Oswaldo Ormenese. Então, ele começou a trabalhar como sapateiro aos 14 anos e trabalhou como sapateiro até os 63, né? Então, o que que acontece com esse trabalho? Ele sustentava toda a família, então ele não deixava faltar nada, escola, dentista, ele cuidou da família trabalhando com esta máquina. E assim, ele fazia obras maravilhosas, ele fazia, por exemplo, sapato para pessoas que estavam casando, para noivas. Imagine também que ele fazia sapatos mais reforçados também, aquelas botas para trabalho, enfim. Ele fazia muita coisa, é uma pessoa extremamente talentosa, eu vou explicar o porquê. Quando eu peguei essa máquina, vocês vão ver aí nos vídeos, ela estava com uma camada totalmente coberta, com uma camada como se fosse uma capa de graxa, porque ela estava muito tempo parada no porão, tinha cimento em cima dela. Graças a essa capa de graxa, ela não tem grandes pontos de corrosão, e eu consegui manter toda a regulagem que o senhor Oswaldo tinha nessa máquina, como ele trabalhava, e que me surpreendeu perfeitamente, muito assim, porque ela está perfeitamente funcional. E assim, eu não tinha ideia, isso eu aprendi com o senhor Oswaldo, que uma máquina tão rústica como as 29K pudesse fazer uma costura tão fina como essa regulagem dessa máquina. Se vocês olharem aqui, os pontos estão perfeitos, alinhados e muito justos, muito, muito justos, vocês vão ver no detalhe já já. Outra coisa que eu aprendi com o senhor Oswaldo é que um detalhe legal, no final dessa bobina de baixo, aquela menorzinha, ele fazia um nó. Por quê? Porque quando a gente acabava de costurar, isso evitava de que você continuasse costurando e perdesse, furava à toa sem estar passando linha. Então isso foi legal, na hora que chegar no final do carretão ele vai parar, é uma coisa que eu vou levar também para trabalhar. E a terceira coisa que eu aprendi com o senhor Oswaldo é esse pedacinho de vidro que estava aqui colado naquela capa de graxa que eu falei para vocês. Esse pedacinho de vidro eu tinha visto só em filmes muito antigos de sapateiro. O que que era isso aqui? Ele servia como se fosse um raspador de couro para rebaixar o couro e fazer as costuras uma em cima da outra. Só que, como eu não conheci nenhum sapateiro da época, eu não sabia qual que era a dimensão da peça, tá vendo? Então isso aqui é uma ferramenta, eu não sabia qual era a dimensão e a espessura do vidro certo. Agora aqui eu sei, graças ao senhor Oswaldo. É mais uma coisa que eu vou guardar, faz parte da máquina, faz parte da história. Então acompanha esse vídeo que vai ser legal. Não consegue, eu até sei. Você vai nessas lojas, o cara pega ou faz o controle, né? Tipo, o circuito, né? Troca o circuito ou faz ou ele acha o controle pra ele mesmo. Não precisa disso, não. Eu tô ligado onde vende, velho. Eu sou de vende, né? Até onde ele freia, até onde você quando o seu carro tá na sua mão. Pra conhecer. Mas as pessoas não tá nem aí, ela só anda aí. É o dia que mais bate ali. Coisa boa, nós estamos na Bandeirantes, cara, uns 100 e poucos quilômetros buscando uma máquina Singer. Tá eu e o Alex aqui da família VW, certo aí, Legão? Beleza? É isso aí, se tem ferrugem a gente tá nessa aí. É isso aí, cara, o negócio aí. É ferrugem, cara, a gente gosta de ferrugem. Ela já tá aqui.
vocês viram aí de onde que nós tiramos. Ela tava num porão, cara, tá suja. Meu, tô com um sentimento assim de dever cumprido. Voltando pra casa, meu, né, cão, muito obrigado mais uma vez, velho. Sem você não ia conseguir tirar aquilo, não dá nada de lá de jeito nenhum. Tava um monte de escada lá embaixo, cara, uma casa antiga. Mas que, graças a Deus, tá tudo certo, resgatado. Uma família super bacana que nós encontramos aí. A família que era a proprietária dessa relíquia, né, cara? E a família da Érica, eu quero agradecer aí, se vocês forem assistir esse vídeo. Agradecer de coração a hospitalidade, o carinho aí. E pode crer que essa marca tem uma boa família. Muito obrigado aí. Aí, fala aí. Chegamos aqui na garagem VW pra desembalar a joia.
Música.